O assunto que eu trago hoje aqui não é um assunto fácil, nem eu tenho a pretensão de oferecer soluções, porque é querer demais. Por esses dias, os jornais anunciaram que está havendo o interesse do próprio governo em rever o regramento que proíbe o financiamento das campanhas eleitorais por empresas. Há uma intenção, através de um líder do governo no Congresso, de apresentar um projeto para isso. E não é só, por parte do governo que está vendo esse interesse. Pelas informações, o próprio Supremo está, querendo rever a posição. A posição do Supremo de proibir o financiamento público de campanhas eleitorais decorreu dos grandes problemas que nós tivemos com a Lava Jato e com encrencas anteriores à Lava Jato que envolviam o abuso da aplicação de dinheiro público. A rigor, eu acho que naquela altura o Congresso já errou, porque proibir financiamento público de campanha não é um assunto constitucional. Então o Supremo não teria que dar palpite, ele teria que estabelecer uma regra. Isso seria assunto do Congresso Nacional. Eu concordo que o nosso Congresso é ruim, mas é o que nós temos. Então nós temos que passar por resultados ruins. E não imaginar que a gente vai ter um Supremo que vai resolver magicamente a situação. Mas essa história de financiamento público para a campanha, a mim pessoalmente, me aflige muito. Porque nós estamos vindo de uma campanha eleitoral para prefeitos e vereadores. Agora, o que a gente percebe, não é só na minha cidade, é em todas as cidades. Há uma quantidade enorme de candidatos a vereador, por exemplo, e candidatos que simplesmente só dizem que são candidatos, conseguem votos de amigos e tal, e fica por isso mesmo. E acabam não tendo voto quase nenhum. Mas como é que eles fazem esse trabalho com o dinheiro que vem do fundo partidário e do fundo eleitoral? Isto é, o financiamento público de campanha das campanhas, ele artificializa a participação política. Porque o sujeito não precisa sair da cadeira. Ele tem o dinheiro, imprime os santinhos e faz a propaganda dele. E se ele for eleito, ele acaba não fazendo nada. Então, eu acho que escolher governos é um assunto assim que deve ser enfrentado com mais naturalidade. Os governos são entidades que representam a população. Então não pode ter muita regra. Quem se dispõe a ser candidato apresenta as suas propostas. Se consegue eleitores, tudo bem. Se for eleito, ótimo, então ele vai. Agora, a campanha precisa ser custeada pela população, pelos eleitores. E não pelo poder público. Na hora que o cidadão perceber que estão abusando da condição dele minoritária de cidadão comum, ele vai reagir, porque sabe que só ele reagindo é que a situação vai mudar. E essa reação tem que ter conotação financeira. Isto é, o sujeito tem que entender, tem que desembolsar um determinado valor, nem que seja pequeno, para manter o seu candidato. Agora, as razões pelas quais houve a proibição de financiamento por empresas é porque, a rigor, ninguém conseguia controlar as empresas. Mas o poder público precisa aprender a controlar as empresas para que elas não façam barganha, isto é, um candidato se associa com uma empresa,
consegue um grande financiamento para a campanha dele, mas depois ele, em contrapartida, favorece. Agora, esse é um assunto que precisa ser tratado pela justiça. Uma empresa dessa tem que ser jogada fora. Como tentaram fazer com a Lava Jato, mas, infelizmente, a coisa está voltando como era. Eu acho que o cidadão tem que se sentir vítima de maus governos para poder mudar a sua postura. Eu acho que esse tema é um tema importante e não vai ser simplesmente a adoção de uma outra forma pelo Congresso Nacional que vai nos oferecer melhores condições. Eu acho que o cidadão comum tem que começar a pensar nisso. Até a próxima.